Rapaziada, antes de começar esse vídeo, a gente tem um recado muito importante e muito sério. É novidade pra ninguém que a gente tá em pandemia, tá crescendo muito o número de mortes. Então a gente vem aqui fazer um pedido para que, quando vocês verem a gente lá, pelo menos enquanto a gente estiver sem a vacina e tudo mais, não vai lá trocar ideia com a gente. É perigoso pra mim, é perigoso pra você, porque eu posso estar com Covid, ou você pode estar com Covid, a gente acaba passando. E também a gente acabou tomando uma medida meio drástica, como vocês já perceberam nos últimos vídeos. A gente sempre grava lá no canteiro. Quando a gente tava no canteiro, a gente viu que tava indo muita gente lá. Muita gente tava indo lá, fazendo aglomeração, muita gente sem máscara, muita gente trocando ideia, chegava super carro, lotava a gente em cima. E aí a gente tomou a decisão de parar de gravar lá e ir pra outro lugar, pra poder gravar num local onde não tenha tanta gente, onde fique só eu e o Barba à vontade, filmando os carros desfilando. E o recado mais importante é: fique em casa, rapaziada. Nesse sentido de você tá saindo só pra ver carro, aproveita pra assistir em casa, é de graça, a gente traz material de graça pra vocês. Vocês ficam em casa, assistem os vídeos que a gente posta todos os carros que passam lá, você não vai ver nada diferente. E quando tiver todo mundo vacinado, todo mundo tranquilo, vocês voltam lá pra Avenida Europa pra trocar ideia com a gente, pra tirar foto, pra ver os carros passando também, fechou? Espero que vocês tenham entendido o sentido desse recado, de verdade é de coração, é pela minha saúde, pela sua saúde. Evitar qualquer tipo de aglomeração e aproveitar pra curtir o conteúdo de graça em casa. Tamo junto, não esquece de deixar aquele like. E agora, chega de enrolação, vamos assistir o vídeo. Opa! E com a famosa Jetta do Chaloira, do Jetta GLI, avisando pra não passar na blitz, pra evitar dor de cabeça, que a gente começa mais um vídeo aqui na Avenida Europa. Mano, não preciso nem falar, né? Acho que todo mundo já sabe como que é a Avenida Europa. É muito carro raro, carro exclusivo, carro clássico, carro forte. Tem de tudo, a gente grava todo tipo de carro. Então já deixa aquele likezinho, meta de 1000 likes. Vai lá, deixa o like pra dar uma força, pra incentivar a gente continuar gravando aqui. Tamo junto e, mano, só aumenta o som e curte o vídeo. Aí, ó, mais um celular indo pro saco ali, ó. E olha aquela foto louca. Ali que é foto, hein? Pega essa louca. Thank you.
Ô, faz zerinho aí. Opa! Opa! Salve! Viu? Olha o tamanho dessa caminhonete. Eu acho bonito essas caminhonetes aqui, Nath. Opa! É, filho, a gasolina tá tão feia, velho, que essa é uma boa opção. Que merda, hein?
Opa! Salve! E aí, será que para? Será que para aqui, ó? Para nada. Aí, ó, a polícia não para, né? Não. Thank you.
pega a foto.